Voltei. Mas... O que vocês não comeram, cara? Caralho! Eu estou comendo atrás. Rapaziada, vocês estão percebendo que a gente tá perdendo? Demorou muito, vocês estão comendo bomb, né? Vocês estão percebendo isso, né? Foi na B, foi na A, vocês estão com medo. Vocês estão percebendo. Tá falando aqui, vocês estão com medo, né? Vocês estão com medo de entrar no bomb. Você já viu o documentário lá? Sem medo! Ele tá no bomb! Vambora. Ganhar mais espaço, vambora. Tá no bomb, galera. Não, não botei culpa nos outros que eu morri, velho. Falando que o cara já tava. O cara tava com a C4 e foi plantar, velho. Não sei. Valeu, valeu, Sati.